Bem-vindos ao Budog Nerd! A gente foi conferir o game Assassin's Creed Odyssey e aqui no Budog Nerd vamos fazer uma análise desse game. Fica ligado aí! Oi, agora chegou a hora de a gente mergulhar na Grécia Antiga na série Assassin's Creed, né? E esse game está disponível para as plataformas PS4, Xbox One e PC. Ele foi produzido e publicado pela Ubisoft. Bom, vamos lá pro gameplay e se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas para esse jogo. Vamos lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game Assassin's Creed Odyssey. Hoje é dia de mergulhar na Grécia Antiga. É, eu vou dizer assim, ó, eu sou fã de Assassin's Creed e eu sou mais fã ainda da temática desse game que é Grécia Antiga, viu? Eu tô bem animado para esse jogo aí, então vamos lá conferir. Partiu! Vamos lá então, novo jogo. Estamos prontos, meu rei. Estamos prontos. Vamos conhecer nosso destino, sim. Sério, o personagem Leônidas é muito forte. Muito legal, hein? Um abraço aí pro Ricardo Juarez aí, fazendo um trabalho top sempre. Espartanos! Cada respiro que vocês deram até hoje os trouxe a este momento. Cada gota de sangue e suor, cada lágrima, tudo isso os preparou para o que virá agora! Olha que fantástico aí, galera. This is Sparta! Olha, já, ó, a pauleira comendo já. Já vamos mergulhar na batalha aqui, é isso? Vai, já estamos aí, ó. Nossa, galera, a gente está controlando o Leônidas aqui direto, hein? Vamos lá, vamos lá. Dá uma lançada na galera. Ah, vamos partir para cima desse aqui também. Vai meio empalando todo mundo e pronto. É, olha. Olha isso. Ah, não vai apanhar agora. Ah, sim, já estava na finaleira. Eu gosto que vai brigando com os 10 ao mesmo tempo. Ó, aqui, investido de touro, ó. Bah. Toma! E essa lança é tão comprida que pega dois ao mesmo tempo. É. Vamos ajudar esse aqui. Esse começo já é violento? Sim. Toma! Toma, joga ele lá pro buraco. Aí. This is Sparta! Que demais! Não, sério. E foi mesmo, hein? Já curti esse início aqui, hein? Eu gostei que não tem começar devagarinho, tipo assim, vai pro meio da guerra. Eu vou acabar com você e os filhos de Esparta serão escravos de Xerxes. Bah. Filhos de Esparta preferem a morte. Mexeu com os filhos de Esparta, hein? Não deixava isso. Pode ser providenciado. Agora vai apanhar. Sem a proteção. Uou. Não é páreo para um espartano. O DNA encontrado na lança identificou dois indivíduos diferentes. Você terá que escolher em qual filamento de DNA emergir. Ah, nossa escolha de personagem aqui, galera. E aí, temos duas opções, Alexus e Cassandra. Essa é uma novidade legal aqui da Assassin's Creed. É. E aí, vamos com Alexus, então? Vamos. 431 a.C., aí vamos nós. Opa. Começo da guerra do Peloponeso. Galera, vamos mergulhar aqui na Ilha de Cefalônia, Guerra do Peloponeso. 431 anos antes de Cristo. Agora olha a trilha sonora. Galera, difícil não se arrepiar com esse início de game, né? Ei, Costinha! Epa! Que desnecessário, hein, é bostinha? O quê? Tipo, sim, hã? Tem uma mensagem pra você. Diga pro seu chefe enfiar. Isso é pra semana passada! Se o Ciclope quiser me ensinar, diga a ele para vir pessoalmente. Nunca se meta com o Ciclope. Nunca se meta com o Alexios. Haha, moleque. Uou, e vai acertando os dois, né? Tipo. Aí. O que está fazendo aqui? Ah, já ia esquecendo. Marcos está procurando você. Certo que a Phoebe vai se dar mal na história. Uhum. Já tô prevendo. Obrigado não, 10 real. Avisarei Marcos da sua visita. Oh, minha cabeça.
Escolhas, ó. As escolhas que você faz terão consequências tanto diretas quanto indiretas. Pense bem nas suas escolhas, pois algumas afetam a história e são permanentes. E aí? Acho que você vai morrer, porque eles podem voltar pra se vingar. Já era. É que nesse caso, né? E assim começa. Pegue seus equipamentos. Vou pegar nossos equipamentos aqui. A gente já vai escalando, né? Estilo Assassin's Creed. Então tá saqueada. No caso, saqueando as nossas coisas. É, o ideia. Eu ia dizer, na casa dele. Tá, temos aqui no nosso inventário espada de bandido. Criar flechas. Ó, vasculhar bolsa. Dá uma olhada no que tem aqui na bolsa. Uhum. Temos um arco quebrado. Uhum. Só isso. Lista de entalhes. Tá, vamos ver o que a gente tem aqui. Temos uma túnica de místios. Beleza. Equipamos aqui. Aqui nosso cinto de místios. Vamos equipar também. Ok, encontre e fale com Marcos. Marcos comprou um novo vinhedo em Cefalônia. Ele está na parte sul do Monte Ainos. Legal que no mapa a gente vê, ó, Cefalônia, que é aqui onde a gente está. Vamos dar um zoom, né? Uhum. É, o Marcos, ele está ao sul do Monte Ainos. A gente vê aqui o Monte Ainos, né? Uhum. Então ele vai estar por aqui. Então é isso, vamos lá, né? Isso aí! Vamos achar, então, o cara dos vinhedos. Vamos dando uma explorada aqui no caminho até lá, então, né? Olha, os gráficos aqui estão incríveis, viu? Bah, a climatização em si tá muito legal, né? É, bom, o game ele saiu pra Play 4, Xbox One e PC. A gente tá jogando aqui no PC, né? Aliás, pra quem quiser ver as configurações do PC que a gente tá usando, a gente deixou aqui na descrição. E aí, vamos puxar som, então? Não dá. Ah. NPC sem diálogo. E é cheio de bicho passando e é uma muvuca, né? É. Aqui não tem nada. Tem aqui a moça trabalhando. Opa, tem um negócio aqui. Saquear é sacanagem. Maçã verde e 3 dracmas. Ótimo. Tá bom, né? Eu acho que era da mulher ali, né? Mas tudo bem. É, ela tava de costas e fingiu que não viu pra não se incomodar. Tudo pela causa. Ó, apareceu ali pra gente, ó. A 170 metros. Parece que esse é o vinhedo. Vamos em frente. Vinhedo do Marcos. Muito bem. Ah, a gente pode chamar Ícaros. Aqui nossa águia. Ah, a gente pode explorar aqui, né? Com a águia. Tem uma marcação aqui. Aí está você. Vamos só ver no que foi que você se meteu dessa vez, Marcos. Crenqueiro esse Marcos, hein? Vamos seguir ali nosso marcador de direção ali em cima, né? Uhum. Pra encontrar o Marcos. Vamos por aqui. Essa respiração parece que ele tá gripado aí. Tá por aqui, né? Em cima. A ambientação tá legal, né? Uhum. Cheio de NPC. Vendo o vilarejinho. Clássico aqui do Assassin's Creed. Olha a vista que a gente tem aqui de cima. Bah. Espetáculo, hein? Tá aqui, Marcos. Você me conhece, deveria saber que eu tenho um plano. Marcos sempre tem um plano. Bada, você é um fracassado terrível. Então você tem o dinheiro que me deve? Ai, o dinheiro que te devo, claro, claro. Assunto tenso. Não, não nesse momento. Então, vá. Pegar. É, pra comprar o vinhedo tem dinheiro. É pra já. Mas talvez você devesse fazer isso. Tem um comerciante em Sami. Eu não sou muito bom com essas coisas, como sabe. Quer que eu vá buscar o meu dinheiro? E está só esperando por você em Sami, cara. Claro. Qual deles vai ser? Aqui. Vou pegar esse da direita, então. O da direita. Uma bela escolha. Mas essa raça aqui tem algumas... peculiaridades que você talvez não conheça. Olha aí, eu não começou gostaria que ficasse com um cavalo indigno. Deve ser o melhor cavalo. Uhum. Eu gostei desse. É esse aqui que eu quero. Tem certeza? Porque... Tenho certeza, Marcos. Chega! Todos se beneficiam. Ainda mais você. Você escolheu o grande Phobos. Ele nunca me decepcionou. Phoebe foi raptada. Por quê? Capangas do Ciclope. Quem mais? Eles a pegaram na estrada principal. Me diga onde eles foram. Na direção da praia de Kitimena.
Vamos. Vamos lá pra praia então, né? É, vamos recuperar a Phoebe. Bom, já temos duas missões, velho. Vamos seguir essa, que é pra o resgate, e depois a gente fala com o Doris, então. Isso aí. O que temos aqui? Então, vamos falar com esse homem aqui. Você não parece bem. Enfureci eles, eu acho, os deuses. Bom, depois a gente tenta ver essa missão aqui. Agora tu te apresentar pra alguém dizendo você não me parece bem. Não é uma maneira muito educada de chegar falando. Tá aí nosso cavalo agora. Ixi, foi embora? Ô, Ubisoft, fez o nosso cavalo sumir. Sacanagem. Ué, isso aí foi caído, hein? Vamos por aqui, então. Ah, vamos pra praia aqui. Vamos pegar a Phoebe. Vou pegar os malaques de surpresa. Malaca. É de surpresa, então. A gente tem que ir no furtivo aqui, é isso? Soltem! Não. Calada, ou eu aperto essas cordas! Ela vai render boas dracmas de resgate pro Ciclope. Ninguém vai me comprar de vocês. São todos pobres. Então tá, vamos devagarzinho, hein? Ó, inimigos irão investigar se notarem você em uma área restrita. Agache-se para ficar menos visível. Esconda-se na vegetação. Preciso me esconder nesse mato alto. Tentar ir mais furtivozinho ali. Tá. Assassine inimigos desavisados apertando Y. Porém, se seu dano de assassinato não for suficiente para matar o inimigo, você realizará um ataque furtivo e entrará em conflito. Não, tudo bem. Estamos aqui para isso. Vou deixar o resto desses malacos fugir. Beleza. Vamos na furtividade aqui, então. Isso aí. Tá. Estão todos de costas aqui? Marcos será o próximo. Nossa, que... Não, viu? Ele ali tá tipo Bruxa de Blair virado pra parede. Já mais um era. Aqui, vou pegar esse aqui e salvar a Phoebe. Ah, era a mulher. Vou tirar a Phoebe desse lugar. Bom. Vamos, Phoebe! Me solte! Aí, libertar. Yeah! Legal! Não foi tão ruim. Na última, botaram um pano na minha boca para eu não morder. O que que ela aprontou, né? Você é meu maior orgulho. Lembre-se disso. Você levará essa família a glória. Mercenários. No menu Mercenários, analise a sua posição, as recompensas de cada nível, assim como os atributos, forças e fraquezas de todos os mercenários e caçadores de recompensas. Como o Talos está em um nível acima do seu, é melhor evitá-lo até subir de nível suficiente para conseguir enfrentá-lo. Então a gente tem que upar o nosso personagem para poder enfrentar o Talos, né? Por enquanto, vamos evitá-lo. Olha lá em cima, nova missão, uma luta com Talos. Essa aí vai ficar para mais pra adiante. Frente. Cobrando dívidas, colete o dinheiro do mercador em Sami. Quebrar os objetos de Duris pode incentivá-lo a pagar sua dívida. Olha a dica aqui, hein? Matar Duris sempre é uma opção. É, vamos abrir nosso mapa aqui então, né? Missões. Tá, a gente tem como missão ativa cobrando dívidas, né? Aham. Olhar no nosso mapa aqui. Doca de navios e aqui é a nossa missão, né? Agora eu tô inconformado que nosso cavalinho sumiu, viu? nosso companheirinho de viagem. É, vamos ter que ir sem o cavalo mesmo, é isso? É. Ah, agora que o jogo vem mostrar isso. Ubisoft, foi zoeira isso aqui, né? Foi zoeira porque a gente já tava triste aqui, achando que o cavalo tinha sumido. Pô. Opa, opa! Ó, enquanto estiver no fogo, segure A para deixar que ele assuma o controle e siga as estradas. Anda! Enquanto segue as estradas, aperte Y. É que nem no The Witcher, né? Que a gente vai pelas estradinhas aqui. E o barulhinho tá legal. Tá ótimo, né? A ambientação com sons também tá muito boa. É. Por aqui. Novo local, é Sami aqui, que é onde tá o Duris, né? Por cima aqui. Ah, opa! Sam, Duris vai estar na loja dele. Eu adoro que tem sempre bastante vida nas cidades do Assassin's Creed. É.
A ambientação cheia de NPC. Cada um na sua rotininha. Muito legal. Olha! Derrubou Nossa. O homem! E aumentou nosso nível ali de procurar. Ô, galera, sai da frente, hein? Faz favor. Alexis, que bom te ver. Aí, que bom te ver, mais ou menos. Diga ao Marcos para vir aqui pessoalmente se quiser o dinheiro. Está quente. Estou de mau humor. Uhum. E você vai pagar. Bah. Os dois já sabemos. A dúvida é: o que eu quebro primeiro? Bah. Você ou suas mercadorias? Ah, lembra a dica, Diga né? Diga ao Marcos que já paguei o suficiente. Não vou me curvar a um mercenário. Bah. Alguém tão tolo que pega dinheiro emprestado do Ciclope. Tirou ele para mercenário. Foi assim que ele comprou aquele vinhedo? Olha, sei que você teria morrido sem o Marcos. Ele te tirou das ruas quando criança. Mas você sabe que o que ele tá fazendo é loucura. Ah, acho que eu vou te deixar em paz, não sei. Então, vou te deixar. Nisso você está certo. Esqueça as dracmas. Marcos e eu precisamos conversar. Está me deixando ir? Então ao menos leve essa espada. Nada de especial, mas é melhor que essa sua toda enferrujada. Com o Ciclope envolvido, eu vou precisar. Faça o Marcos andar na linha, ou vocês dois já eram. Legal, caminho da paz aqui, nos rendeu uma espada. Vamos dar uma conferida nessa espada aqui, o que que ela melhora. O nosso personagem. Aqui, espada de Duris. Aumenta em 12 pontos aqui, ó. Mais 5% de dano de guerreiro, mais 2% de dano de assassino. A gente pode ir ao ferreiro para entalhar a espada. Ah, legal. A gente não pode equipar a espada ainda porque ela requer o nível 2. A gente ainda tá no nível 1. Bom, assim que a gente melhorar pro nível 2, a gente já empunha essa espada. Ah, não. Pegou dinheiro com ciclope, vá. Aí é muito pilantra, né? Muito. Tá. Vamos seguir pela estrada. E esse barulhinho de cavalgando aí tá legal. Muito bom, né? Eu vou dizer que eu adoro jogo de mundo aberto, adoro demais, ainda mais quando tem um cavalinho assim, né? Uhum. Olha ali. Fica. Olha o porquinho. Vamos. Parece o nosso bulldog. Vai, tem que ser bem duro com ele, porque tá se fazendo de bobo, né? Se é que ele não sabotou isso aí, porque ele disse, ai, eu tô sabendo que o pessoal do Ciclope tá indo lá te pegar e tal. É. Tem que ver se ele não entregou esse aí, né? E aí vamos na fúria. É questão de tempo até o Ciclope vir atrás de você, malaca. Ele quer o dinheiro dele. Acabei de descobrir de onde você tirou as dracmas para o vinhedo. Você tem merda na cabeça? Podemos pegar o dinheiro de volta? Não dá? Deve ser possível. É impossível. Você fez uma promessa idiota, Marcos, que não dá para cumprir. Preciso da madeira, Marcos. Esses arcos novos vão ser o assunto da ilha. Ah, o cara mente desesperadamente. Não posso fazer nada com esses bandidos malaques roubando a madeira. Mas é claro, pois eu já estava repassando os detalhes para meu camarada Alexis. Já temos uma missão aí. Um plano para cuidar destes bandidos. Se quiser a sua madeira, vai ter que consertar meu arco antes. Quem é você? Marcos? Devia estar cansado de negócios de merda. Você faria uma fortuna na guerra. E soube que é um espartano disfarçado. Isso ficou no passado. Sou cefaloniano agora. Prontinho, como novo. Mas, esse arco é forte como o próprio Heracles. Experimente. Legal, já temos um arco aqui então, né? Ó, upamos nosso personagem de novo, hein? Legal. Gostei do efeito que deu, assim, douradinho. Curti, já podemos melhorar aqui. Bom, a gente já pode duas coisas, né? Uma é que é equipar aquela espada que é melhor, a espada de Duris, né? Uhum. E outra é melhorar aqui nossas habilidades. Temos um ponto de habilidades. Uma habilidade de caça, de combate ou de assassinato. Eu acho que combate, talvez. Vamos ver o que a gente tem aqui nas de combate. Legal, desbloqueamos essa aqui. Adrenalina. Muitas habilidades são intensificadas por adrenalina, que é acumulada acertando golpes. Ah, então vai ter uma barra de adrenalina quando a gente acumular. É que a gente pode fazer os ataques top aqui, né? É. Legal.
designar habilidade. Ah, a gente vai ter que alocar essa habilidade para um slot ali, né? Muito bem. Beleza, botamos no A por enquanto. Múltiplas missões obtidas. Boa! Vamos abrir nossa lista de missões aqui para dar uma conferida. Queria logo pegar o Ciclope, né? É. Olho por olho, né? Missão da Odisseia. Para pagar suas dívidas, Marcos criou outro esquema para ficar rico rápido, roubar do próprio Ciclope. Vamos nessa aqui por enquanto, né? Nós vamos roubá-lo? Você tá maluco? Pega dracmas emprestadas e rouba o olho dele? E aí, vamos nessa. Eu vou pegar o olho. Certo. Mas nada de ser mesquinho ao me pagar. Mesquinho? Você me magoou, Alexius. Mas o traço mais marcante. Então vamos lá, né? Então, a aventura continua aqui, galera. Bom, então vamos lá para as notas desse jogo, né? O que, que a gente pode falar aí de jogabilidade? Olha, esse é um game bem completo, bem dinâmico, né? A gente tem um mapa gigante, assim, nesse jogo. E tem um monte de missões principais e um monte de missões secundárias também. São muitas horas garantidas de jogatina. É, vou ser sincero que eu sou fã de jogos de mundo aberto, né? Eu gosto bastante de explorar bastante, de fazer as missões todas possíveis ali. Então eu curto bastante isso, né? E ao longo desse processo, a gente vai upando o nosso personagem e desbloqueando ali habilidades de caça, de furtividade, de combate, o que eu acho bem legal, né? E a gente vai tendo acesso a armas diferentes também, espada, arco e flecha, lança. Né? A movimentação do personagem eu também achei muito boa, né? Então, assim, é bem variado e é bem típico de toda a franquia Assassin's Creed. Então, assim, tu escala, tu corre, anda a cavalo, luta e tudo funciona bem. É, outro ponto que eu gostei bastante é a interface. A Ubisoft trouxe uma interface bem enxuta, assim, não tem muitos elementos na tela, né? Então a gente acaba tendo uma liberdade maior e um incentivo para realmente explorar e descobrir todas as possibilidades de jogabilidade, até uma liberdade demais, né? Em alguns pontos ali, a gente, por exemplo, fez a primeira missão toda a pé, porque a Ubisoft demorou para nos mostrar como é que a gente chamava o cavalo, né? Então, por tudo isso que a gente falou, a nossa nota para jogabilidade é 4,5. Bom, e de enredo, né? Esse Assassin's Creed se passa na Grécia Antiga, que eu sei que é uma das temáticas que a galera mais pedia. Então, assim, ó, temática excepcional, incrível. A gente tem aqui história com os deuses gregos, com combates épicos, né? Então, uma imersão total nessa temática. Eu achei o enredo bem caprichado. Eu vejo, assim, que cada personagem tem uma personalidade bem característica de cada um. E a gente vai curtindo muito isso ao longo da história, né? A gente vai realmente aprofundando cada vez mais, entendendo mais a proposta do jogo. E eu vou te dizer que, assim, ó, eu achei muito bem feito. Sabe que eu gostei também das possibilidades de escolhas nos diálogos também, isso eu acho que ajuda bastante na construção do enredo, né? Aliás, a parte de enredo em si eu acho que é muito forte de toda a franquia Assassin's Creed. A gente não pode esquecer disso, acho que é um ponto da franquia mesmo, esse capricho, né? A única coisa que eu acho, assim, é que aquelas cenas do futuro que aparecem em outros jogos também, elas quebram um pouco o clima. Então, às vezes, pode atrapalhar um pouquinho. Eu acho que quebra um pouco a imersão e já acaba sendo algo característico dos jogos anteriores da franquia, né? Então, a nossa nota para enredo é 4,5. E de gráficos também, achei que eles estão muito bem feitos, bem caprichados. Tanto a movimentação dos personagens, assim, do rosto, as feições em si não tão borrachudas, o que é maravilhoso. E assim, desde os detalhes das roupas, dos, né, os detalhes das cenas em si, realmente eu gostei bastante. Eu acho que o clima todo, ele tá muito convidativo, né? O jogo, ele tem um clima todo épico, realmente. A gente tem aquela sensação que a gente tá naquele momento histórico da Grécia Antiga, né? Então, toda a ambientação ali, os NPCs dando vida para os vilarejos, os animais, as plantas, tudo tá realmente muito bem combinado, né? Então, a nossa nota para gráficos é 5. Bom, e de som, acho que a música desse game tá bem legal. Acho que tanto climatiza bem o que eles querem passar, quanto, assim, impulsiona cenas mais importantes, assim. Então, desde, assim, o barulho da respiração, o barulho do cavalo cavalgando. Então, realmente, eu curti demais. É, tá muito bom. Então, nossa nota para som é 5. E de diversão, esse game tá bem divertido, né? Então, na minha opinião, o que é forte aqui nesse game são as histórias e as missões. Então, realmente, essa parte eu achei bem legal. É, a gente pula de uma missão para outra, assim, sem enrolação. Realmente fica tudo bem cadenciado, né? A gente não para ali. E o game, ele tem muitas missões principais e missões secundárias. Para quem curte várias missões, assim, é um prato cheio. A pessoa vai ter horas e horas de diversão ali, né? Talvez aquele corta-clima daquela
as cenas mais pro futuro rompam um pouco a imersão e afetem a diversão pra algumas pessoas. Mas eu sei que tem gente que não se importa muito, que até curte essa parte também, né? Então a nossa nota pra diversão é 4,5. Bom, de localização, esse game ele é dublado e legendado em português brasileiro, o que é muito bom. É, a tradução ela tá bem boa, né? Tá competente. E o trabalho de dublagem também tá muito bom, né? A gente tem aqui, talvez, algumas vozes que combinem mais com alguns personagens do que outras, né? A gente, por exemplo, tem a voz do Alexios, que realmente tá muito boa, né? O dublador fez um bom trabalho. O Rei Leônidas aqui é interpretado pelo Ricardo Juarez, que também faz um trabalho excepcional. Mas a gente tem algumas vozes, por exemplo, a Drusilla. A dubladora, ela é muito boa, mas ela tem uma voz jovem pra uma personagem que tem cabelos brancos, né? Aí parece que destoa um pouquinho. É, não é um problema de dublagem aqui, talvez um problema mais de casting, de escolha das vozes, mas mesmo assim, o trabalho de localização, ele tá muito bom. Então a nossa nota pra localização é 4,5. Bom, e a nossa nota final pro game Assassin's Creed Odyssey é 4,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!